tudo bem? Hoje vai fazer o vídeo A Floresta Encantada, vamos lá? Agora a gente começa aqui. Gente, olha que legal! Uau! Muito bonito. Um lobo. Oi, tudo bem com você? Gente, quem é essa garota? Quem é você? Sou a rainha daqui. Você é daqui? Claro. Não sabia. Aqui é muito encantado. Aqui tem um monte de seres muito fantásticos. Como assim? Olha, cuidado com o lobisomem. Mas ele transforma em cachorro. E olha onde? Ali, olha. Gabriela, sai do meio desse mato. E cuidado, porque tem gente que não é bobozinha. Como assim? Olha, tem gente mal aqui. E se você não tomar cuidado, elas podem te levar para outro mundo, onde você nunca mais vai poder voltar aqui. Eu não quero. Então, cuidado. E Obrigada. quem é bonzinho parece que é mal. Quem é mal, olha, algumas pessoas que na historinha são maus, mas na verdade são muito bonzinhos. E aqueles bonzinhos são muito maus aqui. Aqui é a Floresta Encantada, tudo ao contrário. Não entendi. Olha, se você encontrar, tipo, uma pessoa muito boazinha, ela na verdade é mal. E se você encontrar uma pessoa muito mal, na verdade ela é boa. Ah, tá. Entendi. Então, cuidado. Ah, Pim, pirim, mim, pim, mim, pam. ela desapareceu? Oh! Como ela desapareceu? Ela tem poder? Deve ser coisa da minha cachorra. Oi? Cadê ela? Continua. Você vai terminar o vídeo. Vai lá, corre lá. Termina o vídeo. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Um beijo até o próximo vídeo. Tchau!